E aí, pessoal, tudo bom? Então, hoje é o primeiro vídeo Dicas do Flautinha. Eu vou agora sempre gravar vídeos falando sobre musicalidade, sobre interpretação, sobre técnicas de como tocar, falar da relação do músico com o instrumento, que é uma coisa muito legal também. Tudo como forma de engrandecer um pouco mais a cultura musical de vocês e a estratégia de estudo para vários flautistas, várias flautinhas que existem por aí. Então, hoje, sendo o primeiro Dicas do Flautinho, eu vou falar sobre a beleza do som. Vocês já repararam que quando a gente vai elogiar algum músico, algum solo de instrumentista, a gente tem no ouvido a beleza do som que ele tirou. Essa beleza do som depende da gente fazer. A gente pode fazer um som feio. Pode fazer um som bonito. Ou seja, quem faz a beleza do som é a gente, somos nós os músicos. Então comece agora a perceber a beleza do seu som. Ah, seu som não ficou legal, etc. Então não se preocupa que nos próximos vídeos eu vou dar os macetes para você tirar um som mais bonito do seu instrumento e sentir mais prazer. Beleza? Então, viva! Primeiro, dicas do Flautinha. Tem bastante coisa aí pra frente, muita coisa legal, muita ideia que eu quero trocar com vocês, muita experiência também. Valeu? Um beijão pra todos. Até o próximo Dicas do Flautinha. Divulga pra galera aí, viu?